aqui, ó. Uau, let's go. Que maneiro. Tudo bem? Estou super empolgada para fazer o vídeo de hoje, onde eu vou responder perguntas sobre maternidade que vocês deixaram para mim no último vídeo, no vídeo retrasado, na verdade. A Patrícia me perguntou: você notou que teve muitas mudanças no casamento após o nascimento da sua filha? Um beijo para vocês. Obrigada, um beijo para você também. Se eu notei algumas diferenças no casamento, ou muitas diferenças, acho que muitas diferenças não. Na realidade, meu marido trabalha em casa e eu também, então nós dois já estávamos sempre aqui em casa. E aí com a bebê, tipo, só adicionou mais uma alegria gigantesca pra gente, mais uma responsabilidade gigantesca também. Mas acho que não mudou muita coisa. Isso é muito lindo, gente. Pausa rapidinho. Você é muito bonitinha. Você é muito fofa. Eu acho que... não sei se eu tenho mais alguma coisa a adicionar a isso. Não mudou muita coisa, acho que só adicionou coisas. Tipo, adicionou responsabilidade e adicionou alegria. Porque é muito gostoso, a gente celebra muito a vida dela. Celebra muito poder ser tipo, os pais dela. Nossa, dragão com o olho. Mas com isso também tem muito mais responsabilidade. A gente tem que trocar a fralda dela, ficar dando atenção, eu dou de mamar pra ela. Mas a gente reveza bastante, na verdade, tipo, os trabalhos. Assim, quando eu preciso gravar vídeo, alguma coisa assim, e ela não tá, tipo, querendo ficar no cantinho dela, brincando, aí a gente divide ela nas horas que a gente não pode ser interrompido. Eu acho que, na realidade, melhorou, tipo, o nosso relacionamento. Óbvio, ninguém deveria ter filhos na esperança que vai melhorar o casamento. Eu acho que a gente tem que estar completo. Primeiro como indivíduos, aí depois como um casal, aí como família, né? Esse é o ideal. E isso é o que a gente buscou, ser completos como indivíduos com Deus, e aí depois completos como um casal, e aí agora completos como uma família. E sinceramente, só tendo ela tem sido muito gostoso. Como família tem sido uma bênção. Como casal, eu só me apaixonei mais pelo meu marido, vendo ele como pai, vendo ele cuidando da nossa filha, cuidando de mim. Não sei, tem sido uma experiência muito gostosa e eu acho que tem até unido a gente mais do que qualquer outro tempo. Sempre foi um time, mas agora parece que a gente tem que ser ainda mais um time, em relação a criar nossa filha agora. Então, nossa experiência tem sido uma coisa muito boa, graças a Deus. Próxima pergunta é da Tayana. Nome bonito. Pri, qual foi uma característica nova que você viu surgir em você após a maternidade? Nossa, vocês são boas em fazer perguntas. Gente, não sei. Uma característica nova. Eu realmente não sei, eu não consigo pensar em algo. Pensa, pensa, pensa. Novo. Sinceramente, eu sinto que continuo sendo muito a mesma pessoa. Não sei, não consigo pensar em uma coisa. Com certeza eu tenho aprendido muito, mas algo que surgiu dentro de mim.
Vamos para a próxima pergunta. Se eu pensar em alguma coisa, tá fim do vídeo, eu volto pra ela. Pergunta: quantos filhos vocês querem ter, vocês querem adotar? A gente quer ter muitos filhos, na real. Meu sonho é 4 a 5. Uma coisa entre isso. E com certeza a gente quer adotar. Marcela, a maternidade afetou positivamente ou negativamente sua vida espiritual? Na grande parte foi positivo, no sentido que eu comecei a entender um pouco mais, né? Tipo assim, é impossível a gente entender o amor de Deus totalmente, mas um pouco mais do amor de Deus por nós. Tipo, tem um amor pela uma pessoa que você criou, tipo, você participou na criação dela. Então eu posso imaginar um pouquinho mais de como Deus olha pra gente. Mas acho que só foi em termos de perspectiva que me afetou. Tipo, eu só tenho uma nova perspectiva do mundo espiritual. Eu tenho mais alguém pra... Que foi, caiu? Deixei ela lá com isso. Ok, eu vou continuar. Então, vida espiritual, acho que tem sido positivo. Claro que tendo ela, eu tô normalmente tirando tempo com Deus enquanto eu estou com ela. Mas tem sido legal, gostoso. Acho que até um tempo legal dela ver os pais dela servindo a Deus e priorizando tirar tempo com Deus. E ela já tá vendo isso, tipo, desde bebê, sabe? Então isso me traz muita alegria. A segunda parte dessa pergunta foi se afetou positivamente ou negativamente minha vida conjugal, que eu já meio que respondi. Tem aquela parte de, tipo, às vezes eu e o Isa estamos assim, querendo aquele tempo a sós. E a gente mora longe dos nossos pais, da nossa família. Foi meio raro a gente ficar sem ela. Tipo, acho que desde que ela nasceu, a gente não passou nem um dia, tipo, longe dela. E muito raramente, algumas horas sem ela. Quando a gente tava no Brasil, a gente deixou elas com nossos pais, tipo, por algumas umas horas. Mas, tipo, foi, sei lá, umas 4 horas no máximo que a gente ficou longe dela. E então a gente tá muito tempo com ela. Não é nem assim porque a gente não consegue ficar longe dela. Mesmo que a gente não consegue ficar longe dela. Mas é muito mais por não ter parente morando aqui. Tem meu irmão e ele já cuidou dela algumas vezes, mas, tipo assim, foi por, tipo, nenhuma hora. Então tem horas que a gente quer estar só, sem estar, tipo, esperando ela chorar. Mas ela dorme bem, ela dorme bastante. Ela fica bem sozinha também. Coloca ela no bercinho aqui, às vezes deixa a porta aberta. Às vezes ela começa a chorar enquanto a gente tá no meio de alguma coisa bem gostosa. Mas é a vida. Isso é mais raro. Normalmente ela tá quietinha o tempo todo e a gente consegue fazer o que a gente quer fazer. Então, acho que só nessa área de tempo a sós, às vezes é um pouco mais complicado. Pri, fala sobre sua experiência com a amamentação, please, fiquei grávida junto com você. E muitas suas práticas que mostravam na internet me ajudou bastante. Uma delas foi a leveza que você ficou durante a gestação, em relação à mudança do nosso corpo e tal, tudo mais. Foi bem inspirador e eu super amei. Beijo. Obrigada, Dani. Tudo muito encorajado com esse seu comentário. Sobre a amamentação, eu fiz um vlog, um vídeo, não muito tempo atrás, vou deixar linkado aqui, ou aqui, não sei o que. Mais ou menos sobre esse assunto, o que que eu faço. Naquela época eu tava dando uma mamadeira pra ela uma vez por dia, mas com o meu leite, só porque eu tava misturando as vitamininhas dela. Mas eu vou confessar que eu parei de fazer isso só porque dava muito trabalho tirar o meu leite, colocar numa mamadeira, e acabei deixando pra lá. Só que eu preciso das vitaminas dela de novo, então eu vou tentar inventar alguma outra forma de dar as vitaminas. Talvez eu comece a fazer isso de novo, que eu tava fazendo antes. Eu realmente amamento do meu peito mesmo, né? Não tive nenhuma complicação em relação a isso, graças a Deus. Vou compartilhar com vocês um Instagram de uma amiga minha que é consultora de amamentação e ela sabe todas as dicas profissionais. Eu vou fazer um vídeo, eu acho, só sobre a minha experiência com amamentação, bem especificamente, porque esse vídeo é só de resposta de pergunta, eu acho que não quero entrar em tanto detalhe, mas uma hora dessas eu vou fazer um vídeo bem específico à amamentação. Então eu vou guardar esse comentário pra fazer um vídeo dedicado a você, Dani. Mas em geral tem sido uma experiência boa também. Às vezes eu sinto muito, tipo, fake, tipo, não uma mãe real, porque tem sido muito tranquilo. Teve algumas complicaçõezinhas, tipo assim, a Ayla teve interice bem alta como uma bebê, tipo, bem alta, que ela quase foi internada, e a gente teve que ficar um dia extra no hospital por conta disso, e teve o meu hospital também, tava lotado no dia que eu fui ter bebê, então eu fiquei esperando lá bastante tempo, algumas coisinhas assim, mas em geral, todo esse processo de maternidade pra mim tem sido muito gostoso, tipo, muito divertido e uma experiência muito boa. E muitas vezes quando eu escuto mães conversando sobre a maternidade, tipo, é uma história de terror atrás da outra. E às vezes, tipo, as pessoas me perguntam como é que tá sendo pra mim e já estão assim com uma cara, tipo assim, de coitadinha. E eu até sinto assim, nossa, eles não vão acreditar que tá indo tudo bem. Vão achar que eu tô tentando ser, sei lá, superficial e tudo. Mas eu também não posso mentir e ficar fingindo que tá sendo horrível, porque também isso é injusto pras pessoas que realmente passam por dificuldades na maternidade. E também isso é mentira, então
seria injusto por isso, óbvio. Então eu fico uma situação meio engraçada, tipo, é, tá tudo bem, tá realmente tudo bem, eu tô gostando muito dessa fase. Óbvio, tem uns desafios, mas tudo na vida que é gostosa, que é boa, vai ter desafios. Mas de novo, todo mundo tem suas experiências diferentes, suas histórias e também situações diferentes, né? Só um parênteseszinho, porque eu tô sentindo que todas as perguntas eu tô respondendo, tipo, tá indo muito bem. Mas em relação à alimentação, tá indo super bem, eu vou fazer um vídeo, tipo, tudo que eu faço, tudo que eu já fiz em relação à alimentação. E, tipo, meu relato sobre isso, como tem sido muito bom. Próxima pergunta é da Daniele. Pri, fala sobre seu corpo pós-parto. Acho que vai ser bem interessante. Ok, eu vou colocar uma foto aqui do meu corpo, acho que 2, 3 dias depois da gravidez. Eu queria, era pra mim ter tirado uma foto bem na hora que eu saí, tipo, no dia seguinte, né? Tipo, do parto, do dia do parto. Só que, assim, eu tava muito emocionada com minha filha e eu não parei pra tirar foto. Tipo, até aqui em casa, eu tinha tudo pra poder parar e tirar uma foto. Minha mãe tava aqui me ajudando, meu marido super ajudador, mas eu só não fiz. Mas, enfim, eu vou colocar essa foto que eu tirei alguns dias depois. E, realmente, alguns dias depois que você teve filho, não é, tipo, na minha experiência, minha barriga não voltou ao normal na próxima semana. Demorou alguns meses. Eu acho que com uns 3, 4 meses eu já tava bem mais parecida com o meu corpo. Agora que eu já tô entrando no 6º mês de pós-parto, eu tô até mais saudável, eu sinto, do que antes de ter a Ayla. Eu tô pesando uns 3, 4 quilos menos do que eu tava pesando antes de me engravidar. E não só em isso, tipo, em termos de quilos, mas em termos de músculos. Eu acho que eu tô com mais músculos por tá carregando ela pra lá e pra cá o dia todo. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é que quando ela quer colinho, eu dou colinho, eu seguro ela. E se eu preciso lavar a louça, fazer alguma coisa, às vezes eu faço com uma mão, segurando ela. Outras vezes, quando eu tô limpando, tirando coisas do chão, tô segurando ela, tipo, faço agachamento. Aproveito, faço agachamento e vou arrumando as coisas, segurando ela. E eu sinto que meu corpo tá muito mais forte do que era antes de eu engravidar. Teve uma época na minha faculdade onde eu tava no meu auge de força e, tipo, fitness. E até tem um vlog dessa época, vou deixar aqui também pra vocês, um tempão atrás. Eu tava indo bastante pra academia e coisa assim. O ano passado, antes de engravidar, eu não tava indo muito pra academia. Eu tava, tipo, não tava muito forte. Então eu sinto que agora, pós-parto, eu tô mais forte, eu tô mais saudável, eu tô comendo melhor, tô tomando bastante líquido. E o meu corpo, hoje, 6 meses depois, tá, tipo assim, muito, muito feliz, muito bem. Lá embaixo, né, porque eu tive parto normal, é um pouco mais esticado do que antes, eu acho. A minha xaxeca não tá a mesma coisa, mas eu não percebo muito. Eu tava conversando isso com meu marido, que, tipo, eu realmente não percebo. Pra mim tá basicamente a mesma coisa. Mas ele falou que ele percebe, tipo, olhando, que tá diferente. Mas que, tipo, ele acha lindo, né, e tá feliz. Tipo, óbvio, a gente não mudaria nada. Eu, com certeza, continuaria, teria um parto normal de novo, de novo, de novo. Então, pra mim foi muito bom. O que mudou não faz muita diferença, tipo, não faz diferença nenhuma, na real, em termos de lá embaixo. E em termos de aqui em cima, minha barriga tá 100% normal, tipo, como era antes. Como eu disse, eu tô até emagrecendo. Então, tem um vídeo que eu lembro que eu assisti enquanto eu tava grávida e super me motivou muito, de uma youtuber americana. Vou deixar o link do vídeo dela aqui embaixo, onde ela mostra, tipo, o corpo dela enquanto ela tava grávida, aí pós-parto, tipo, os meses depois, e ela tava malhando, sendo bem intencional com o corpo dela depois dela ter filhos. E isso me motivou muito, mesmo que eu, até hoje, eu ainda não comecei mais essa malhação toda, tipo, academia, essas coisas assim. Mas eu tô caminhando, parênteses, eu tô caminhando bastante aqui fora com a minha família. Enfim, esse vídeo me motivou muito, me empolgou muito. Vou deixar o link aqui. Mas também eu quero falar pra você, mãe, ou alguém que você estiver grávida, você já tem filhos e o seu corpo inchou, nunca mais voltou pro normal depois de ter filhos. Meu, você é uma herói. Você trouxe uma vida aqui pra Terra. Esses dias eu escutei a Angela Neto falar: a mulher é um portal de almas. E eu achei isso muito legal. Você é uma portadora de almas. Você trouxe uma vida aqui, tipo, tá tudo ok. Nosso corpo exteriormente não é o mais importante. Estética não é o mais importante. Eu acredito que a sua saúde espiritual, emocional, vem antes de tudo isso, mas também que é importante a gente cuidar do nosso corpo natural também. E eu quero encorajar você a cuidar do seu corpo, mas também a não se estressar, não ficar chateada se você não tá na sua meta ainda, sabe? Quanto a fôlego em você ainda, há tempo de você alcançar a sua meta, mas de qualquer forma não se estressa sobre isso, sabe? Você é uma pessoa linda e especial, não somente para as pessoas em sua volta, mas pro filhinho, pra sua filhinha, e especialmente a Deus. Então, esquenta a cabeça.